Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu quis trazer para o meu canal mais um vídeo falando sobre faculdade de música, porque é um assunto pouco falado, mas que sempre as pessoas têm muita curiosidade. E hoje eu quero falar um pouquinho para vocês sobre como é a prova para entrar no curso de música. Ah, e se você não viu o meu vídeo anterior, como funciona uma faculdade de música, eu vou deixar aqui na descrição. Assiste lá antes de assistir esse vídeo, que para você entender um pouquinho melhor como é o esquema. Então, como eu falei no vídeo anterior, para você entrar num curso de música, você já tem que saber tocar um instrumento, porque você vai passar por uma prova específica sobre música, além de você ter que fazer o Enem ou o vestibular da universidade. Uma coisa importante que eu quero destacar é que eu vou contar um pouco sobre a prova que eu fiz do curso de música da UF, porque tem algumas pequenas diferenças da prova de música de cada universidade, mas a base é praticamente a mesma. Beleza, a prova de música, ela tem duas etapas, que no caso da UF são feitas no mesmo dia. A primeira é a prova teórica e a segunda é a prática. Lá na UFO, a gente faz a prova teórica no período da manhã, e aí tem um intervalo para almoço e tal, e depois à tarde tem a prova prática. E como que são essas provas? A prova teórica é uma prova de teoria da música. Nela você vai ter que responder algumas questões. No caso da UFO, essas questões se respondia oralmente com a pessoa, com o avaliador, né? Em outras faculdades eu já vi umas provas por aí que não, junta todo mundo numa sala e responde mesmo. Vamos falar agora da primeira prova, que é a teórica, da período da manhã, que funciona da seguinte forma. Lá na UFO, eles chamam de um por um, e aí você entra numa sala e vai ter dois avaliadores, né, que são professores da UFO. E aí eles vão fazer as perguntas e você vai ter que responder oralmente. E aí, tudo a ver com música, claro, né? Tinha perguntas pra eu cantar uma escala, maior, menor. Eles me davam uma folha com escrito um ritmo e eu tinha que bater o ritmo exatamente como estava escrito na folha. Tinha uma melodia numa partitura e eu tinha que cantar o que estava escrito naquela melodia. Funciona mais ou menos dessa maneira. Ou então eles me mandam cantar uma música qualquer. Aí tem algumas questõezinhas que eu tenho que responder na hora, tipo, qual é o acorde que tá escrito na folha. E assim vai. A prova da UFO eu achei mais tranquila, porque quando eu tava estudando, eu vi umas provas teóricas na internet um pouco mais difíceis. No caso da UFO, eu achei a prova simples e responde rápido, sabe? Não tem muita enrolação, as questões não são de você ficar pensando muito tempo, eu achei mais básico mesmo. Eu fiz a prova rapidinho e já saí, porque tem um intervalo para almoço e tudo mais. E depois vem a segunda prova. Segunda prova. No, God! No! Que é a prova prática, que eu confesso que foi o que mais me deixou com medo, porque a prova prática é você tocar. Você tem que tocar para aqueles mesmos professores que ouviram você fazendo a parte teórica. E eu queria ressaltar uma coisa: o professor que vai te ouvir é o professor do seu instrumento. Que nem eu toco violino, então quem ouviu a minha prova foi o professor de violino da faculdade. Então isso deixa a gente um pouquinho assustado, com um pouco de medo, mas dá tudo certo, gente. É isso aí. Vai dar tudo certo sempre. Então, vou contar pra vocês como é. Você vai tocar pra esse professor do seu instrumento, né? Aí você me pergunta, Laila, mas que música que eu vou ter que tocar? Então, depende de cada faculdade, gente. As faculdades passam repertório antes pra você estudar. Só que assim, um conselho. Esse antes das faculdades normalmente é 3 semanas ali. É um tempo bem curto. Então, se você quer fazer a prova da universidade tal, já entra no site, já procura todos os repertórios antigos, tudo que eles cobrou no ano passado, no ano retrasado, vai olhando pra você ter uma base, que eles não mudam assim de uma hora pra outra, não. Normalmente o repertório demora pra mudar um pouco, né? Então, dá uma olhada e vai estudando aquilo, porque provavelmente vai ser essa música que você vai ter que tocar. E as músicas pedidas também são mais do repertório erudito, da música clássica, porque as faculdades têm esse lado, né, de aprofundar na música erudita.
Mas tem muitas faculdades por aí que oferecem um curso específico para música popular. A UFF é uma delas. E aí você vai tocar, claro, na prova, música popular. Então fica de olho no que eu falei dos editais que eles postam para você ter uma noção do que tocar. Então, na minha prova de violino, eu tive que tocar uma escala 3 oitavas, que é algo bastante pedido para violinistas, né? Por causa da afinação. E foi me pedido um estudo e um concerto do Bach ou do Acolyte. Mas eu vejo que tem muitas faculdades aí que pedem concerto de Mozart. Então, dá uma olhada nisso, gente. Não deixe nada pra última hora, porque senão você vai ficar doido da cabeça. Essa prova prática também não é muito demorada, porque eles te cortam no meio da música ali. Se isso acontecer com você, relaxa. Não significa que tá ruim, você não tá tocando mal. É porque eles têm muitas pessoas pra ouvir e pra andar mais rápido, né? E às vezes eles já ouviram o suficiente de você e não tem necessidade de chegar até o final da música. Eles acham que a avaliação já foi suficiente. E é isso. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Se eu tirei todas as suas dúvidas, ou se você tem alguma outra, comenta aqui embaixo que eu te respondo. Se inscreve no meu canal se você quer saber mais coisas sobre faculdades ou outros temas ligados à música. Compartilha pros seus amigos. Às vezes você tem um amigo que vai fazer a prova de música, manda pra ele e fala: olha aí, fulano, isso aí vai te ajudar pra você fazer a prova. A minha dica pra fazer a prova é sempre fique tranquilo, não apavora, relaxa, que vai dar tudo certo. E se não der certo, você tenta de novo, não tem pressa. O importante é tentar. Um beijo e tchau!